encontrar os diferentes que sonham parecido é muito massa, né? É muito legal a gente ver que tem jovens tão diferentes como são os jovens do norte do Brasil e os jovens do sul do país, diferentes fisicamente, diferentes na origem, na cultura, naquilo, na forma como comem, como se vestem, como encaram as suas particularidades do Brasil, mas que nós temos um sonho comum, um sonho de um Brasil que respeite essas nossas diferenças e que faça delas a sua força propulsora, né? Que consiga compreender que o fato de nós sermos um país jovem, um país de mulheres, um país que precisa defender a liberdade e a livre orientação sexual, é um país que precisa respeitar os seus índios, mas que esse conjunto de forças precisam fazer parte da ideia de um desenvolvimento nacional.